está na rua do Cusa Própria que mais. Você falava da rua com tudo o camarada que fala no horário, logo que estava para mim, mas que está bem. Colonialism is not a thinking machine, nor a body endowed with reasoning faculties. It is violence in its natural state, and it will only yield when confronted with greater violence. Thank you.